Pega a visão, galera. Vive novo Siliciano, Toguro na área. Isso aqui é um trabalho que a gente faz semanalmente aí. Entrega kit pra comunidade. Queria agradecer muito meus patrocinadores aí, que me dão os kits pra eu dar pra influenciador e muitas vezes eu saio distribuindo aí pra minha comunidade, né? Isso aqui é meu patrocínio Power One. E produtos Oishi, né, galera? Que é a minha tapioca. Então, semanalmente a gente faz uma distribuição aí de kit. Então, mano, pouco pra quem não tem nada é muito, tá ligado? Então, é o que a gente consegue fazer no momento, ó. Distribuir kit aí. E a gente dá até uma camisa aqui pra molecada, ó. Camisa e uma coqueteleira. Então, pra quem não tem um alimento, às vezes receber uma pasta de amendoim, uma tapioca, uma cebola palha, pode ajudar aí no alimento, mano. Um salzinho grosso, ó, e várias pastas de amendoim. Deixa aquele like, deixa aquele comentário, se você quiser somar com a gente aí, né? Seu like é muito importante, seu comentário é muito importante. E vamos ver quantas caixas vai dar, mano. Quero fazer umas 50 esse final de semana aí. Vá. Tá faltando uns 10% pra eu terminar o projeto Mansão Maromba, né? As reformas que foram feitas aqui. Pra gente dar início aí a todo o projeto, né, de receber atletas de luta, de receber novos influenciadores, de receber atletas de fisiculturismo, né, de receber MCs, de receber artistas, de receber influenciadores que tem potencial para viver de rede social. Isso é Mansão Maromba, né? Eu vou gravar um vídeo específico pro canal da Mansão Maromba explicando o que é Mansão Maromba, porque muita gente ainda não conhece, novas marcas também não conhecem. E hoje a gente vai atualizar pra vocês como é que tá a obra lá em si, né? Muita coisa, mano. Galera, pega a visão. Todos aquelas colunas ali vai encher. Olha o tamanho da coluna, fala. Encher de cimento, mano. Galera, pega a visão disso. Pega a visão daquilo, fala. Pega a visão, mano. Galera, é muita coisa, mano. Muita, muita mesmo, Felas. E a gente tá de olho aqui no terreno do seu Jair, né, Felas? Logo menos aí, se Deus abençoar, a gente negociar ali, mano. E abrir aquelas paredes. Olha o tamanho das vigas, Felas. Dá um ligo, mano, que vai ir. As chulapas de viga. Então, uma situação delicada aí, né, que a gente tá passando, que é finalizar essas obras, né? Muita poeira, muito trabalho, muita sujeira. Tem meu quarto pra finalizar aqui. Não vejo a hora de ter meu escritóriozinho pra eu estudar. Tô estudando, eu tô percebendo que eu tô estudando em ambiente ruim, que é na minha cama, tá errado. Vou ter meu escritóriozinho pra me isolar do mundo, estudar, fazer o que eu amo, que é estudar rede social. E é isso, olha como tá ficando Mansão Maromba, rapaziada. Fica essa parada aí, irmão? 15 de chapéu, você coloca chapéus dentro. Não, aí é prático. Do que ficar... Mas é caro esse chapéu aí? Ah, é, isso aqui também, é bonitão. Bota ele na cabeça aí. Quanto vale um desse? Ah, não sei, cara. Isso aí é que eu ganhei. O que você acha na mente? Ah, os... Milão. Tá louco, pai. Mil reais no chapéu, não. Menosprezo era que você tava menosprezando, né? É, pai. Porra, mil conto. Tá maluco. Porra, mil conto. Tá jogando. É o contrário, tá certo? Tá certo, velho. Caraca, velho. Olha lá. Levanta mais um pouquinho a câmera, pô. Tá baixo. Caraca, pai. Aí tu anda tipo vampiro mesmo na parada, velho. Carregando. Bota o que quiser junto. É? Ah, não, eu gosto. Tem uma galarga lá? Cavalo meu ainda não tem tanta terra ainda, né? Porra. Depende da terra dos outros, né, mano? Você já ganhou esperma do cavalo? Pô, mas só que a dó de rã. Mas só que a dó de rã. Peraí, eu tô gravando, peraí, só um minuto, só um minuto. Em pleno 2020. Você é muito novo, irmão, quando você tem? Você tá menosprezando o que eu tava fazendo ainda, velho. É isso, pô. O cara acabou de estourar, pô. Calma. Tudo tem um processo. Mas quando eu tiver, eu vou levar, sei lá. Fala pra tu, pai. Você é muito novo, irmão. 19 anos, como mano. Como que veio essa parada de música, de rede social? A única explicação pra tudo é Deus, primeiramente, né? Que vem fazendo as coisas. Mas desde o ventre da minha mãe, ele já tinha guiado o meu caminho. Mas o que tá rolando é que ele tá sendo bom demais. Mas começou como? Começou eu fazendo barzinho. Eu cantava nos barzinhos. Aí eu ia cantar sexta-feira no barzinho lá. Eu fazia um vídeo divulgando. Aí a gente não sei o que cantava a música. A galera gostava de eu cantando essa música. Geralmente eles cortavam e deixavam só eu cantando. Aí começaram a postar, começou a viralizar meus Quanto vídeos. Quanto tempo atrás? 4 anos atrás. Ou seja, 15 anos você já fazia droga. É, eu já tava coisando. Aí quando eu comecei a fazer vídeo, tipo, cantando mesmo, cover. Aí meus covers começaram a viralizar. Aí Deus mandou as pessoas certas da minha vida.
já de primeira, assim, e fomos lançar a música. Aí eu parei e pensei assim, meu Deus do céu, como que eu posso divulgar minhas músicas sem ficar cantando minhas músicas toda hora? Aí eu entrei na comédia também, né, pá? Fez um humorzinho, no entretenimento, né, pá? E deu bom, né? Graças a Deus, tá. E tá, outra coisa, tá, pai? Tá fluindo. 2023 foi seu ano ou 2022? 2023 tá sendo um ano de muita plantação. Já que não é doado, não é fase de gente. Tudo que a gente planta, a gente colhe, né? Tá sendo um ano de plantação, tipo, muita plantação. E a safra, ano que vem vai ser pesada. Dizer, você ficou 5 anos pra chegar onde você tá hoje? Exatamente. E como que a galera quer estourar da noite pro dia? E como que a galera já quer desistir depois do primeiro não? O tanto de... Você quer que o cara tenha uma fazenda, pá? Calma. É verdade. Tem toda uma estrutura. Ele vai lançar outra daqui a pouco com o Rian. É. Né? Aí vai explodir de vez. Rian com o Daniel. Aí estourou, pai. Já tem a letrinha já? Dentro da Hilux, ela movimenta no beat do tuts, tuts. Vidro embaçando, ela roçando na fivela. Rapaz, 19 anos, toda carreira aí. Eu sou cover também do Duduzão do Menos é Mais, não parece? Cover do Menos é Mais? E você canta alguma coisa? Não parece? É, pô, sou sozinha dele. Eu vou tirar uma foto com esse boné aqui, pô. Ficou. Não dá trabalho no trabalho. Tira uma foto dele aqui, ó. Porra. Galera, eu tô revendo todos os meus projetos aqui, né? Todos, né? YouTube. Uma pena. O YouTube em si não tá do mesmo jeito que era, né? Você vê, a gente tem o canal Mansão Maromba aí com 3,33 milhões. E estamos aí tentando sobreviver, né? E a meta é sobreviver, vamos manter esse projeto aí, né? Da Mansão Maromba que... Tá terminando, tá? A gente tá investindo, né? Tem o meu projeto, Toguro, né? Que eu troquei o nome. Esse canal que você estava assistindo. Deixa eu mostrar pra vocês. Se chama... Era Em Busca do Shape Inexplicável, né? E eu resolvi colocar Toguro, galera. Então, a gente tá seguindo forte aí os projetos, né? Hoje é sexta-feira. Videozinho bem quente pra vocês aí. Queria muito, mano, que vocês ajudassem esse canal a crescer, faz... Mano, é um canal que vai fazer, completar há 10 anos ano que vem, mano. Como passa rápido, fela. Meu, tem que fazer um comemorativo, né? 10 anos de canal, velho. Ano que vem. Desse canal, né? Tem canais aí que eu tenho mais anos, mano. Deixa eu ver. Esse é um dos relatos do vídeo mais antigo que eu tenho, relato. Mas eu tenho data de canal mais antigo que esse, ó. Preciso até recuperar esse canal aqui, fela. Isso é meu... 2007, velho. 2007, 2017, fez 10, 18, 19, 20, 21, 22, 23 anos, velho. 17 anos de canal, mais ou menos, aí, né? Mais ou menos, né? Se a gente colocar 17, né? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 16 anos de canal, fela. Tentando aí, são 16 anos, mano. Não ligo esse canal aqui, mano. 16 anos tentando, 15 anos atrás, ó. 14, 16. Eita, falei, respeita, mano. Caraca, como o tempo passa, velho. Ai, meu Deus, deve estar passando, velho. 16 anos atrás, mano. Pra eu chegar onde eu tô aqui hoje, velho. Foi uma caminhada longa, tá? Minha profissão, mano. Deixa o like, comenta, fideliza. Tamo junto. E é nóis.